pessoal, com muita alegria, o primeiro vídeo de São Paulo é aqui em Analândia, cidade das cachoeiras. Linda igreja, bela praça. Olha que coreto. Só, pessoal, que eu não vim falar disso. Eu vim mostrar para vocês um espaço muito legal. O antigo cinema, que hoje funciona um antiquário. Vem comigo. Muito, muito legal. A dona do espaço é a Roselaine. Comigo. Bela praça. Aqui. Já vai deixando aquele like, se inscreve no canal. Compartilha, me ajuda, pessoal. E cada vez vou mais longe. Meu primeiro vídeo de São Paulo é Analândia. Tô felizíssimo, felicíssimo em estar aqui, tá bom? Vamos aqui atravessar aqui. É aqui a Avenida 1. Tá bom? Vamos aqui atravessar aqui. O número é 348. Estamos chegando já. Vou mostrar para vocês um pouco aqui o que vai ser exibido no canal. E tem um pouco de história, pessoal, envolvido também, tá? Muito, muito, muito legal. Muito legal. Vou mostrar para vocês aqui um pouco. Vamos entrar um pouco aqui. Eu quero mostrar aqui. Olha só, repara só o piso. Original de época. Mas o mais legal também está aqui, pessoal. Sei que os móveis são muito importantes, mas deixa eu mostrar outro espaço também aqui a vocês aqui. Opa, para aqui, embaçou um pouquinho, mas voltou. Pessoal, olha só. Pessoal, bora para a vinheta. Então, pessoal, iniciando esse vídeo, aqui na parte de fora, mostrar aqui a fachada aqui do antigo cinema para vocês. Hoje é antiquário. Muito bonita, por sinal. Vamos ao que interessa. Aos móveis. Cadeira. As cadeiras. Aqui tem um biombo. Chipandela ali. Os criados mudos. Mostrar outra cadeira aqui. Vamos entrar ao antiquário. Logo aqui de entrada, aqui na frente, aqui um aparador. Espelho. Deixa eu filmar esse relógio aqui, que eu não filmei.
algumas etiquetas presas aos móveis, tá, pessoal? Os preços podem sofrer alteração com o tempo, tá bom? Deixa eu vir para cá. Daqui a pouco a Rosilane vai contar um pouquinho daqui da história desse cinema. Não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like. Okay. Conto com você, pessoal, o crescimento do canal. Deixa eu mostrar aqui uma cristaleira linda, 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 linda. Olha que cristaleira linda. Olha os entalhes nela, muito bonita mesmo. Vou mostrar essa mesa aqui, ó. Que estante, hein? Qual é a madeira dessa estante aqui? Imbuia. Lindo esse bar. Esse é um bar do estilo Império Francês. Lindo, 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 lindo. Mesa linda, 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 linda essa mesa. Aguarda um pouquinho, pessoal. Mostrando primeiro aqui os móveis aqui. Deixa eu passar para cá para mostrar essa cristaleira aqui. Muito bonita. Deixa eu ficar de frente aqui. Deixa eu ficar de frente aqui. Para que eu mostre essa cristaleira aqui. Por sinal, muito bonita. E esse aparador. Vou mostrar o preço aqui, pessoal. Lembrando, pessoal, que os preços podem sofrer alteração com o tempo, tá bom? Olha que linda, muito bonita. Mostrar essas cadeiras aqui. Deixa eu voltar um pouco, pessoal. Aqui. Mostrar o outro lado aqui.
Tem um aparador aqui lindíssimo aqui que eu não posso deixar de mostrar. Olha que belo aparador. Lindo, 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 lindo. Vou estar deixando na descrição do vídeo, pessoal, o telefone do Cine Antiquário. Falar com Roselaine. Vou estar deixando também o Instagram dela também. Na descrição do vídeo, tá bom? Dúvidas? Pode telefonar ou falar com ela pelo Instagram. Deixa eu voltar aqui para mostrar esse dos lustres aqui. Já ia passando desapercebido aqui por eles. Lindíssimos. Vou voltar para cá. Ele deve ter em cerca de uns 2,20 metros, mais ou menos, esse aparador. Tá vendido. Lindo, lindo. Diferente, eu não tinha visto. Narguilé aqui. Muito bonito mesmo esse aqui. Muito, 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 muito. A mesinha que ela usa aqui pra... Deixa eu voltar aqui pra mostrar essa... Esse outro armário. Deixa eu parar aqui para que vocês possam ter uma visão geral. Subir aqui para que vocês possam ter uma visão geral. Então, pessoal, agora vamos entrar ao salão do antigo cinema. Mas antes, pessoal,
Vem comigo. Para ficar bem explicado. Deixa eu dar uma volta para cá. Para que vocês possam ver. Aqui em minha frente tem uma base superior. Vocês estão vendo aqui? Essa base superior, ela teve um propósito quando foi criada. Ela foi criada com um propósito. E a Rosilene vai contar pra gente. Deixa eu subir aqui para mostrar para vocês. Ó, subindo a escada da base. Conta pra gente, Rosilene, o propósito dessa base superior. Deixa eu acender as luzes aqui. Então, aqui ficava as pessoas da alta sociedade, né? É, aqui tinha as cerquinhas que fazia a separação das poltronas. Nessa aqui, localização era quatro poltronas deste lado esquerdo. Do lado direito eram mais três poltronas. É, onde ficava um pessoal ali, delegado, prefeito, vereadores da cidade, né? Aqui da cidade de Analândia. E era assim, uma divisão chamada Frisa. O pessoal vinha assistir o cinema, então eles tinham essa separação... De classes, né? De classe. O que hoje é o camarote, né? Sim, sim. Conhecido como camarote hoje em dia. Entendi. Mas antigamente se chamava Frisa. E você também falou que lá onde estão aquelas caixas brancas lá, havia uma porta, né? É, sim. Então, descendo as escadas, metade do cinema seria cadeiras, que era um preço mais barato. A outra metade era poltronas com um valor mais superior, né? E lá na frente, de frente com a tela, tinha um banco. Mas as pessoas que ficavam nesse banco não entravam aqui pelo acesso da escada, só compravam o bilhete aqui, né? E depois já retornava pelo corredor, onde estavam aquelas caixas, existia uma porta. Aquelas caixas brancas lá embaixo. Aquelas, lá na última janela. E então a gente... É, o pessoal conta, né, pra mim, que vem até aqui, que lá eles entravam, quem tinha menos acesso ao dinheiro na época, entravam por lá. Menos poder aquisitivo. Menos poder aquisitivo, ficavam por lá. E assistiam lá, né, de frente com a tela. E o cinema funcionou até 1970. Vamos descer. Mas antes, pessoal, antes que eu esqueça, deixa eu mostrar também outra curiosidade a vocês. Ali em cima é que ficava o projetor, a sala de projeção, tá bom, pessoal? Ali ficavam as escadas para subir, tá bom? Eu não poderia deixar de mostrar. Agora vamos filmar os móveis. Muito obrigado por contar essa história pra gente aqui do canal, tá bom? Imagina, eu agradeço. Muito bonito aqui. Como eu já expliquei, normalmente as camas ficam desmontadas para poder ocupar menos espaços, tá bom? Que ela ocupa muito espaço a cama montada, tá bom, pessoal? Tá aqui a cabeceira de cama. Deixa eu passar pra cá. Mostrar esses. Outro aparador aqui. Muito bonito. Mostra essas cadeiras aqui. Poltronas aqui. Deixa eu avançar aqui. Eu vou mostrar aqui uma cômoda também aqui, muito bonita aqui. Entendeu?
muito bonita mesmo. Mágico. Aqui, mostrando aqui. Para do longo, hein? Deixa eu filmar aqui pra você ver. Mostrar os pés também. Desfoca. Depois eu dou a volta e mostro aquela mesa ali. Como eu já disse, gostando de alguma peça, vou estar deixando na descrição do vídeo o telefone daqui do Cine Antiquário. Falar com Rosilane. Dúvidas de preço? Passa um zap para ela. Também vou estar informando o Instagram dela, tá bom, pessoal? Vou estar deixando no, na descrição do vídeo o Instagram dela, o link do Instagram dela. Muito bonita aqui. Deixa eu voltar aqui. Tem outros guarda-roupas aqui para ser mostrado aqui. Como aqui tem bastante espaço para andar, é bem mais fácil de mostrar. Estamos em Analândia, cidade do interior de São Paulo, tá bom, pessoal? Cidade das Cachoeiras. Analândia é muito bonito. Muito bonito. Olha que guarda-roupa lindo. Agora eu vou entrar aqui no espaço de criação dela aqui. Mostrar aqui um pouquinho. Onde ela cria. Faz os seus pequenos concertos. É aqui, tá, pessoal? Sempre pensando no reuso. Olha lá. Madeiras de outros móveis que usa para reuso. Sempre preocupado. Pessoal, não deixe de se inscrever no canal, dá essa força, pessoal, para que eu vá mais, em mais lugares, saia mais, vá para outros estados. Preciso que você se inscreva no canal, não custa nada, pessoal.
muitas pessoas assistem os vídeos e não se inscrevem. Dá essa força. Deixa eu passar para o outro lado ali. Que ela tem aqui um sofá que maneiríssimo. Já mostrei essa cômoda aqui. E para você que mora na região, aqui, Analândia, São Carlos, em municípios próximos, ela também compra antiguidade, tá bom? Vou deixar o telefone dela na descrição do vídeo. Você envia para o zap dela. Ela também compra. Olha que sofá lindo. Lindo, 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 lindo. Que cinza lindo. Não sei nas filmagens, mas aqui, eu vendo daqui, esse cinza é lindo. Esse é chumbo, cinza, eu não sei. Alguém conhece aí, depois responde aí pra mim, qual é essa cor, se é cinza, se é chumbo. Aqui tá parecendo, pra mim tá parecendo ser cinza. Tem outro aqui, vê se tem algum preço aqui. Acho que tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu virar aqui, pessoal. Então, não sei se é só o sofá, se é o jogo. Aí você tem que perguntar a ela. Tá bom? Pergunte a ela. Se assim você se interessar. Tá bom? Deixa eu tomar essa distância aqui. O vídeo hoje vai ficar um pouco grande, pessoal, mas fica legal. É cada. Deixa eu ver aqui. Cada, 250 cada. Cabeceira de cama patente. Deixa eu ver quanto tá lá dela aqui. Passar para cá. Outra cabeceira. Percorrendo, pessoal, grandes distâncias para fazer vídeo.
preciso que você se inscreva para me dar essa força, esse incentivo. Não sei se eu já filmei esse. Aqui, ó. Deixa eu mostrar o preço aqui. Naquela época tinha muito isso, diferença de classe. Ainda tem hoje, mas diminuiu bastante, graças a Deus. Deixa eu me colocar aqui. Deixa eu mostrar aqui que eu não mostrei. Essa parte aqui eu não mostrei. Deixa eu acender uma luz aqui. Eu tenho uma luz aqui que quebra um galho. Ferraduras, ferragens, máquinas de costura. Abajures. Deixa eu passar uma passada nessas louças aqui, ó. Mostrei lá um pouco sua oficina, tá, Rosilane? Lá seu espaço de criação, lá onde você faz seus consertos, seus reparos, tá bom? Tá perfeito. Balança ali, ó. Então, pessoal, termino esse vídeo aqui. Rosilane, muito obrigado por ter deixado eu filmar Cine Antiquário e ter contado um pouco da história do cinema daqui de Analândia pra gente, tá bom? Muito obrigada pela oportunidade. Então, pessoal, não deixe de se inscrever no canal, ative o sininho, deixe seu like e... Você viu alguma peça aqui que interessou a você? Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o Instagram do Cine Antiquário e vou estar deixando o telefone da Rosilane lá, tá bom, pessoal? Muito obrigado a você que está comigo até agora, tá bom? Pessoal, até o próximo vídeo. Valeu!